Muito bem, Fabiola Heipert, boa tarde pra você, pra Judite. Boa tarde. Boa tarde. O áudio completo agora a Fabiola vai mostrar. Ô, Fabiola, é uma guerra que já dura anos e a gente já teve aqui os confrontos. Milady versus Safadão, já teve Tiane versus Milady e agora já teve Milady versus Dona Bill. Já teve Tiane versus Dona Bill também, teve? Teve. Bom, agora tem a Guerra das Mães. Ceará tá ficando pequeno pra esse pessoal todo. Alô, Fortaleza. Tem a guerra da Dona Dora versus Dona Bill. A Dona Dora é a mãe da Milady e ela diz que a Dona Bill a deixa louca e tem vontade de beber o sangue dela. Essa é uma demonstração de ódio. Conta essa história pra gente, é um sentido figurado, né? Sim. Eu vou falar o que. Vai mostrar tudo o que a mãe da Milady falou. Tem mais áudio? Tem mais áudio e tem um negócio que a Milady falou também sobre isso, que ela falou pra mim e ela autorizou a gente mostrar. Tá bom, vamos lá, vamos começar por qual parte? Vazou um áudio da Dona Dora, mãe da Milady, falando da Dona Bill, que é a mãe do Safadão. Ah. Em um certo momento, a Dona Dora diz que chegou a ter vontade, tive vontade de beber o sangue da Bill. Meu Deus! Tudo isso pra defender a filha, Milady, claro. Né? As mães costumam defender os filhos. A gente vai mostrar agora o áudio completo da Dona Dora, mãe da Milady, e depois a resposta da Milady sobre o que a mãe dela falou. Vamos ver primeiro agora a Dona Dora, mãe da Milady. De dar dinheiro, porque uma coisa só tira meu juízo, eu fico louca. Se a pessoa quiser me dar muito dinheiro, eu fico histérica, filho, doido para receber logo. Vamos ver qual vai ser a audácia da Viu. Ai, meu Deus do céu. Fico louca. Com vontade de beber o sangue dela. Deixa o mundo girar. E vamos ver onde a corda vai quebrar. Olha, o mundo vai girar e vamos ver onde a corda... E aí quando ela fala assim, eu quero beber o sangue dela, me lembra o Bento Carneiro, o vampiro brasileiro. Eu senti uma coisa meio vampira nisso também. Não é? Com todo respeito. Ela é a vampira brasileira? É a vampira brasileira. Coloca de novo só a parte do sangue. Por favor, Doriel, só essa parte do áudio pra gente entender. Vamos ver qual vai ser a audácia da Viu. Ai, meu Deus do céu. Fico louca. Com vontade de beber o sangue dela. Eu fiquei com medo agora. Eu fiquei apavorada quando eu vi. Eu não vou dormir à noite. Eu tava sozinha na hora, em casa. Eu tava sozinha, porque eu vi isso aí. Eu não fiquei com muito medo. Eu não sei, não. Tá estranho isso aí. Essa é a Dona Dora. A Dona Dora surgiu agora na história. Eu não tinha conhecimento. É Doralice, né? Dona Doralice. Chamam ela de Dona Dora. E ela tá em defesa da filha. Claro. Que mãe que não defender a própria filha, de um modo geral, é assim que funciona, né? Milady Mihaly, que acabou ficando famosa, toda essa exposição, acabou trazer... Essa é a Dona Dora? Dona Dora. Essa é a Dona Dora. E olha ela aí com a Milady. A Milady tá bonita, né? Tá cada vez mais bonita, é bonita a Milady. Ela. Ô, Fabiola, e o que a Milady fala da mãe? Então, eu falei com a Milady, ela respondeu que isso foi dito num momento de raiva ali, foi força de expressão. E que ela está sofrendo, a Milady diz que está sofrendo perseguição aí por parte do ex, da sogra, da ex-sogra, da atual mulher dele. Mas agora vamos ouvir o que a Milady falou. Ela me mandou esse áudio e ela autorizou a colocar no ar. Vamos. Fabiola, isso foi no olho do furacão. Tudo que eu falo, tudo que a minha mãe fala, na força de expressão, no momento da raiva, tudo fica gravado, eles gravam tudo, eles me vigiam 24 horas. Eu não gravo nada deles, eu não falo nada deles. Agora, eles me perseguem dia e noite. Tá muito claro tudo isso. Eu não quero papo, sei que eles já receberam a intimação. Os três... Tanto Bill, Wesley, como Tiane, que eles não podem tocar no meu nome nem no nome do meu filho em polêmicas em rede social. Agora eu não posso sair processando todos que eles mandam para ficar fazendo isso, entendeu?
Não posso, é muita loucura, eu tenho vida, eu vou viver minha vida, não tô nem aí, sério, de verdade. Eu completei 30 anos agora, eu sei quem eu sou, eu sei o que eu passei, eu não vou viver o tempo todo nesse passado, não. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.